A namorada que não receber sucesso no Dia dos Namorados... Namorado não tá com nada. É, já, olha, a gente já tá avisando, porque aqui você vai encontrar variedade. Preço, então, nem se fala, nem né? Nem se fala, estamos trabalhando com ouro, com garantia, tudo bonitinho. Então, se você quer presentear a namorada ou o namorado, também encontra aqui. Tem que vir no sucesso. Loja completa e é direto da fábrica, variedade e sucesso pra você. Um mais bonito que o outro. Aliança pros namorados também tem. Temos todos os modelos, tá? Agora, nós estamos em ouro com a promoção de a correntinha com o coraçãozinho de letra, tá? Inicial da namorada por R$35. Olha que presente legal. Coloca o nome da namorada, ela vai adorar, vai né? Adorar. E você, na hora de revender, também faz muita economia. Você pode montar o seu mostruário. Vamos dar um exemplo em anéis? Anel de zircônia triplo por R$6,50. Tanto esse modelo quanto esse outro modelo? Isso. E você montando o mostruário, o mínimo quantas peças? 10 peças e R$35 para já começar a revender? Olha só que legal. Brincos. Olha, tem vários tamanhos em brincos, né? 78 centavos. 78 centavos? 78 centavos, em pérola, tá? E você, na compra aqui na Sucesso, olha só, pra torcer para o Brasil... Ganha um broxinho. Ganha um presentão da Sucesso. Vamos mostrar mais? Aqui tem muito mais variedade. Fala aqui. Variedade em terço, tá? Com pedrinhas saindo 2,80. Tem toda essa variedade. É só escolher a cor? É só escolher a cor. Repete o preço. 2,80. Gente, é Sucesso de segunda a sábado, das 9 às 8. Domingo vai estar aberto, do meio-dia às 8 horas. Fala o endereço. Na Lapa, na Rua Ouvião, número 50, telefone 831-4979. Aqui? Aqui na Avenida Guarapiranga, 752, loja 95, em Santo Amaro. Dentro do Shopping Fiesta, telefone 523-9696, 3 minutinhos de centro empresarial. Olha, você quer revender, vai ganhar dinheiro. Você quer presentear a sua namorada, ela vai adorar. É Sucesso.